Caderno de Atividades Pedagógicas, quarto ano. Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem e se cuidando. Hoje vamos continuar as nossas aulas de ciências naturais e todos os cuidados que devemos ter com o meio ambiente. Vamos lá? Então, antes de começar, não podemos esquecer de colocar a data neste local, certo? A aula passada falamos sobre a poluição, os lixos que são jogados na rua, nas calçadas, nos rios. E falamos também sobre as consequências. Terminamos com esse assunto, sobre as consequências que todo esse lixo traz. Então, aqui vamos falar sobre a primeira consequência. A primeira consequência refere-se à poluição dos mares, trazendo prejuízo à vida marinha. Então, toda essa poluição no mar causa um prejuízo tremendo à vida marinha. Vamos ver? Atividade número 6. Preste atenção nas imagens dos animais marinhos. Os animais marinhos confundem os plásticos com alimentos, ou ainda o seu corpo se enrosca nesses materiais, podendo levá-los a sofrimento e transformação do seu corpo, ou ainda, o que é pior, causar a morte desses animais. Então, a professora vai postar imagens de alguns animais e as consequências que o plástico ou algum material feito de plástico jogado nos mares causam nesses animais. São imagens muito tristes. Observem essa tartaruga. Esta parte azul é um pedaço, provavelmente, de rede de pesca que foi deixada no mar. Normalmente elas confundem com alimento. E isso causa muita dor e desconforto, podendo levar o animal à morte. Vamos para o próximo animal? Esta garça está envolta em um plástico. Já pensaram o calor que este animal está passando? Ela confunde também com alimento. Isso deve provavelmente ter se envolvido ao corpo dela e ela só está respirando porque conseguiu colocar o bico para fora do plástico. Mas todo o plástico está colado no corpo desta garça. Pense no sofrimento. Aqui é uma daquelas partes de plástico que fica em cima das latinhas quando a gente compra no supermercado. Foi descartado errado. E onde foi parar? No mar. Olha o casco desta tartaruga. Pensem no sofrimento. Deformou totalmente o animal. Isso é muita judiação. Vamos para o próximo animal. Aqui é um ouriço do mar. Também está envolto por plástico. Isso causa prejuízo ao seu corpo. Ele não consegue se movimentar direito, não consegue se alimentar direito. Toda a vida dele fica prejudicada por conta deste plástico. Isso também causa dor e sofrimento ao animal. Esta outra tartaruga também. Se a gente observar na boca dela, ela está se alimentando do plástico. Quando o plástico vai até o estômago do animal, ele não se dissolve, podendo levar o animal à morte. Então, devemos pensar antes de jogar plástico em qualquer lugar. Vamos para o próximo animal. Gente, essa imagem é muito chocante. É uma ave. Olhe quanta coisa de plástico esta ave comeu, Aqui ela já está morta, se decompondo, e dentro do estômago dela tem inúmeros objetos de plástico. Tampinhas de garrafa, tampinha de caneta, muito lixo. Pense em quanto este animal sofreu com todo esse lixo dentro dele. Depois de observarmos essas imagens tristes, vamos para a questão número 7. Questões para conversar após observar as imagens. O que você percebeu em cada uma das imagens? Letra B.
Quais os materiais que esses animais comeram ou enrolaram no seu corpo? Letra C. Como esses plásticos foram parar nos oceanos? Então, aqui a gente vai dar uma refletida, vai pensar, né, nessas questões. Não é necessário que você responda no caderno, é apenas para pensarmos. Logo abaixo da questão 7, tem um QR Code para saber mais sobre o impacto ambiental do lixo para os seres vivos marítimos. Assista o vídeo disponível no YouTube com o título Terror, o lixo espalhado nos oceanos. Então, a gente pega o celular, aponta a câmera para este QR Code e logo você será direcionado ao vídeo. Vamos para a próxima atividade. Mas antes, não podemos esquecer de colocar a data neste local. Atividade número 8. Você sabe por que há tanto acúmulo de lixo nos oceanos e em outras partes do planeta Terra? Estes materiais levam muito tempo para se decompor na natureza. Veja, agora eu vou pedir que vocês olhem na figura que tem lá no caderno de atividades de vocês. Então, aqui tem uma parte que está dentro do oceano e uma parte que está fora do oceano. Vou falar alguns objetos, não vou falar todos, senão a gente demora bastante. Mas você que está em casa, leia com atenção, com cuidado para ver o tempo de decomposição. Isso quer dizer quanto tempo demora para a natureza dissolver este material. Por exemplo, lá, pedaço de madeira pintada. Dentro do mar, do oceano, 13 anos. Prancha de isopor, 80 anos. Linha de nylon, que é usado em varas de pescar, né, e tudo mais, 650 anos. O papel, de 3 a 6 meses. Copo de plástico, 50 anos. Um pneu, 600 anos. Uma garrafa de plástico, 400 anos. Um vidro, 4.000 anos. A lata, gente, a latinha, ela é por tempo indeterminado. Então, quer dizer que ela demora muitos anos para se dissolver na natureza. Então, tem vários outros objetos ali que você pode estar analisando. Antes da gente jogar qualquer lixo na rua, no chão, devemos ter muita consciência do que estamos fazendo, porque podemos estar nos prejudicando as pessoas que vão aproveitar este mundo depois da gente e vamos prejudicar todo o nosso ecossistema, nossa natureza, a distribuição de água. Nossa, envolve um montão de coisa. Então, quando alguém pega e fala, eu joguei só um papelzinho de bala no chão, mas esse só um papelzinho de bala, olha lá, ó, o plástico, ele demora 50 anos para se dissolver. Já pensou se todo mundo que pensa assim, só um papelzinho, só um papelzinho, só um papelzinho, e aí vai se juntando, vira um monte de papel. É por isso, pessoal, que muitas vezes acontecem as enchentes, acontecem vários desastres ambientais por conta do lixo. E aí, quem é o culpado? Todos nós. Todos nós que fazemos qualquer coisa errada, desde um papelzinho bem pequenininho até uma coisa enorme. Então, devemos ter consciência. Sempre guardar o nosso lixinho dentro do nosso bolso, quando acharmos uma lixeira, descartar. Descartar o lixo corretamente, né? Então, devemos pensar muito bem antes do descarte do lixo, certo? Vamos para a próxima atividade. Letra A. Após a leitura das informações do quadro acima, observe qual é o material que se decompõe em menos tempo. Você se lembra de que ele é feito? Se não souber, anote essa dúvida para perguntar para a professora ou para o professor. No nosso caso, a professora, né? Então, vocês vão olhar ali e ver qual é o material que se decompõe em menos tempo, tá? Aquele que se decompõe mais rápido. Qual é? Depois que você descobrir, você vai anotar aqui nessa linha. Combinado?
Então, vamos seguir com a atividade. Depois que você escolheu um daqueles materiais lá, viu qual deles que leva menos tempo para se decompor? Anotou, certo? Você vai observar e vai prestar atenção. Se esse material que você viu lá, ele é renovável ou não renovável? Vamos relembrar o que é renovável e o que não é renovável? Então, renovável é aquele material que é tirado da natureza, mas ele logo se recompõe, né? Ele volta para a natureza de novo, muito tranquilo. Depois, tem o não renovável, que é aquele material que tiramos da natureza. Ele pode até se renovar, porém, ele demora muitos anos para se renovar. Então, ele pode até sumir antes de ser renovado. Então, quando um material é renovável? Quando a gente tira da natureza, né? E daqui a pouquinho ele tá lá de novo. Por exemplo, as árvores, né? Alguma planta, alguma coisa assim. Agora, os que não são renováveis, que são retirados da natureza, por exemplo, os minerais e o petróleo, eles não são renováveis, porque eles demoram muitos milhões de anos para se renovar, né? Então a gente não pode estar usando muito. E aí a gente já tem ali aqueles outros recursos que são renováveis, né? A água, a madeira, a areia, né? São renováveis. Então vamos prestar atenção no material que eu escrevi lá e ver se ele é renovável ou não é renovável, certo? E aí você vai anotar bem aqui. Próxima pergunta. Observe quanto tempo o plástico demora para se decompor e escreva quais os 3 materiais do quadro que mais demoram para se decompor, tá? Então, a gente vai olhar lá naquele quadro da reciclagem que a gente acabou de ver, que tem o oceano, a areia. Quais são os 3 que mais demoram para se decompor? E vamos anotar nessas linhas aqui abaixo, certo? Então, pessoal, por hoje é só. E vocês já sabem, se tiver dúvidas, vocês já podem perguntar, ok? E vamos esperar a próxima aula. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau!